No Pará, moradores das comunidades do rio Arapiuns e líderes indígenas denunciam a prática de crimes ambientais na floresta amazônica. Esse é o Outro Olhar de hoje. A produção é de Fausto Putka. Madeireiro chegava com eles e, olha, se você nos deixar tirar madeira aqui, eu te dou uma televisão. Trocavam nas comunidades acima do rio uma árvore de taubeira por R$ 50. Cada rótima que desce de cada balsa é pago pelo governo do estado R$ 25 mil por balsa. Há 2 anos atrás, descia do Arapiuns 40 balsas por semana. Multiplique quanto daria em recurso para o governo e analise o que se possui dentro da região. Tudo sai da nossa região, tudo sai da nossa aldeia, e vocês que estão nos visitando aqui observam a escola, a precariedade das escolas que tem aqui, não tem um posto de saúde. Eu respondo 12 processos por defender isto aqui, para defender a vida, defender a natureza. Eu entrei no jogo para ganhar ou perder, viver ou morrer. Eu denunciarei a exploração madeireira ilegal na região, o plantio da soja, a exploração sexual de crianças e adolescentes, a violência. Eu posso até servir de adubo para minha aldeia, mas dela nunca abandonarei a minha luta. Caminhando pelas estradas, por aí caminhando só, de repente eu encontrei com o rei do carimbó. Aruanda, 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 aruanda. Em nota, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente do Pará afirmou que o vídeo não determina o local exato da exploração florestal e por isso não pode atestar se a exploração madeireira citada é realizada em área com o plano de manejo florestal sustentável ou se é uma atividade clandestina. A Secretaria informou ainda que está ciente das denúncias e que vai apurar o caso.